Então, a gente recebeu a denúncia aí do indivíduo que está sendo procurado pela justiça, o artigo 33, tráfico. Ele, a princípio, aí ele tá com a camiseta vermelha da Santander, um boné azul claro na cabeça e uma calça de moletom verde, a princípio. A gente vai dar uma patrulhada aí com vistas aí, se a gente encontra. Diz que ele passa por aqui, ele passa sempre por esse caminho aqui. Tem alguma característica marcante nele, cara? O solicitante informou que ele é mudo, conhecido aí como mudinho, né? Mas às vezes ele fala também, mas a gente vai ver se encontra esse cara aí. Então vamos seguir. 13521, procurado, 1220. SL, Copom, só confirma o artigo do mesmo? Trazendo pra mim o artigo 33, a cumprir, até 27. SL, TKS. O suspeito é avistado na rua. Levanta a mão. Vira de costa. Vira de costa. Afasta a perna, coloca a mão na cabeça. Cadê seu documento aí? Já foi preso, né? Oi? Cuidado. Já foi preso? Muito bem. Já foi preso, filho? O rapaz responde às perguntas gesticulando com a cabeça. Ele passa pela revista. Ele consegue escrever o nome. Escuta, sabe escrever seu nome? Segura seu pané aí. Escreve seu nome? Menino. Pega um papel pra ele aí. Uns dias? Consegue escrever seu RG? Menino. Escreve aqui seu nome. Seu RG. Não, o número. Número do RG, número. É. Número. Coloca RG. O número. Hã? Número. Um, dois. É. É isso. Ah. Número do RG. Ah, galera. Qual que é o número do seu RG? Meu Deus. Sabe o número do RG? Seu documento é o número. Vira de costas aí. Coloca a palma na cabeça. Coloca tudo na cabeça. Qual crime? Artigo 33, tráfico de drogas. Fazia tempo que o senhor estava no encalço desse? Não. Fazia. Quanto tempo, mais ou menos? A gente está monitorando aí faz um mês já. A dificuldade é que ele não escuta, né? Não, ele não escuta, ele não fala, então fica difícil. É, o senhor acredita que isso pode ser até uma estratégia dele para poder... Pode ser também. Dificultar? Porque tem algumas vezes que ele fala o nome, você percebeu. Só que o documento, você vai falar para ele anotar, ele não anota, porque ele já sabe. Os policiais comunicam os familiares sobre a detenção do procurado. A
Aí, se vocês quiserem depois ir lá, verificar... Ele tá procurado. Ah, ele tá procurado. Ele tá procurado. Não tem ninguém que vá por ele. Mas vem. Aí, eu tenho vontade, de ajudar, mas eu não tenho nada. Aqui, que eu já tô com muito posto. Isso aí, só por Deus, só Jesus. Só Jesus cuida de tudo, senhor? Ah, tenta de tudo, porque ele tem pai, nem tem mãe. Mãe, o que cuidar, ele morreu. A avó cuidar, morreu. Tudo morreu, pai e mãe, tudo. Ele é jogado aí. A senhora é jogada porque a gente dá dá um prato de comida, outro dá uma dormida, outro deixa tomar um banho na sua casa, ver o barraquinho dele, ele tem mais. Ele não tem nada, nem sofreu, nem tem nada. Ele é um coitado. Aí vive na rua, perambulando? É, mas vai... Outro diz que tá aqui no meio da rua. Cadê ele? Tá aí? Tá. Jesus. Tá no mal, né, meu? Você vai saber quem tá procurando? Sabia, por causa que era pra ele assinar, mas como não tem quem leve ele, que ele não sabe andar, porque você sabe, ele é bom de som e ele não sabe conversar nada. Aí ele não vai por causa disso. Mas quando eu me estava desempregado, uma vez ele foi duas vezes com ele, da primeira vez que ele foi preso. Ele foi duas vezes com ele, mas ele sozinho ele não vai. Então, mas ele precisa ir assinar, porque senão dá esse problema. É. Pode ser que ele não esteja mais trabalhando ali, né? Eu vejo sempre que não, mas só fica. Mas aí se ele não vai, se vocês não levam, aí a justiça manda prender. Tá? A gente vai levar ele pro 70DP, tá? Se vocês quiserem ir lá depois, verificar se ele precisa de alguma coisa, tá bom? Obrigada, viu? Procedimento agora, calma. Nós vamos conduzir ele pro 70DP, da ciência pro delegado. Ele provavelmente vai ficar no chefe.